Vamos lá. Quem começa agindo, então? Nós voltamos. Para quem não estava aqui, para quem chegou agora, as moças que estavam fazendo esse ritual, elas se sacrificam. Há tempo suficiente do indivíduo morto levantar, como diziam as escrituras do lado de fora da escada. Jonas, ele caminha para averiguar o corpo quando a criatura o lança à mão. Ela ainda meio levantando, tenta segurar o braço de Jonas que ia. Caralho! Que ia! Que ia, caralho! Que ia, isso mesmo? Então, ela segura o seu braço. Jonas, rola força pra mim. Força. Pra ver se ela vai te puxar pra baixo. Cadê? Peraí que minha ficha ainda tá ficou levantando. Meio louca. Minha ficha ficou meio louca aqui. Deixa eu abrir ela de novo. Eita, não tô... Não dá, é porque eu critei, velho. Eu não tava esperando por isso. Peraí, eu não tô conseguindo ver a minha ficha. Aperta F5. Ah, cara, já foi. Beleza. Tirar força? Exato. Ou nem adianta porque você gritou? Peraí, vamos ver. Não, você pode tirar. É porque, tipo, nossa, o bicho, a possibilidade do bicho conseguir segurar o seu braço era nula. Só que aí eu gritei. Então, nossa, ela tá segurando o seu braço. Okay. Ela tá segurando. Cara, você sente atravessar o frio, atravessar a sua luva de couro. Eita. Sorry, eu posso... você. Agora mas é eu... ordem. Mas eu não posso, eu tirei 19. Ah, ainda não, agora eu tô ready. Tá, quantos quadradinhos de iniciativa, Rafa? Mas eu tirei 19. Não, você não tirou 19, você tirou 8, depois você tirou 19. Ah, eu achei que tinha que ser assim, pego no fundo, tentando trapacear aqui. É porque, ó, pra mim apareceu essa mensagem, ó, de erro, aí eu achei que não tinha ido. Foi essa sim, mensagem aqui, ó. Bom, não se preocupa não, que é o Torrey agora. Só perguntar, quantos quadradinhos eu consigo andar? 6, tá. E aí eu posso andar e fazer uma ação depois, né? Pode. Tá, eu vou então, tipo, na diagonal... Na minha memória, o Heitor tava... Eu lembro do Heitor falando, eu tenho um plano. Não, eu tenho, só não sei se vai dar certo. Pode ir? Não, anda diagonal, assim, o quadradinho vai, pode diagonal, ir. Diagonal, então, tipo, 1, 2, 3, 4... Aqui. 5. Magia de sono funciona em vampiro? Se não diz que não funciona, funciona. Ó, a descrição da minha magia de sono... Pelo menos na regra da quinta edição. Manda criatura... Eu vou tentar fazer o vampiro dormir. Nice! Ok. Então é só clicar no sleep, certo? Sim. Então... eu tô no nível... Tipo, tem cast at what level? O que isso é exatamente? Cara, que lixo, né? Vampiro, ele não é imune a sono. Não é. Mas o problema, eu acho que é a quantidade de vida, né? Porque o sono, ele só vale depois, se passar da quantidade de vida que ele tem. Senão não pega. Deixa eu lance assim. Ele é bem lixo, sim. Tá falando que eu tenho que rolar um 5 de 8. O total é quantos hit points a criatura... O hit point da criatura pra afetar. Sim. Isso. Então. Por isso que o sono funciona mais quando alguém já tomou dano. Alguém já tomou dano, diminuiu o HP, aí o sono pega mais fácil. Mas será que não. Eu posso usar mais de uma vez. Eu posso usar 4 vezes. Eu acho que vale a pena eu tentar, porque o vampiro tá segurando o braço do Jonas bem forte. Vai na fé. Tá, é só que aí apareceu. Não, é outro atributo. Usar a magia em que nível? Qual nível eu posso usar isso aqui? Deixa eu ver o Gelipe como é que tá. Eu posso usar no nível 2? Pode. E aí gasta um slot de nível 2. Aham. Uhum. Então eu tenho mais um porque eu só usei invisibilidade uma vez, então eu vou fazer isso. Tá. Okay. Ele é mais forte se eu uso no nível 2? Então, eu acredito que sim, que tem um efeito diferente. Tá escrito aí na sua magia. Ah, tá.
Vou ler aqui, peraí. É, quando você tá usando essa magia no slot de segundo nível ou mais, role um adicional 2 de 8 pra cada slot. Exato. Além. Então eu rolo 5 de 8 e um 2 de 8, é isso? Exato, no total vai ser 5, 6, 7. 7 de 8. Nossa então, senhora. Vou dar submit. Todo mundo cruza os dedos. Vocês cruzaram os dedos? Cruzei os dedos. Você vai rolar o 7 de 8, né? Acho que foi bom. Agora você tem que rolar os seus outros 2 de 8. Pode rolar manual. Não, já foi tudo. Já foi tudo? Ah, então deu bom, pera. No caso, deu ruim pra gente. Só rolou 5 de 8. Ó, tem que rolar não, mais 2. Não, rolou em cima o 11. Não. Ah, é. É o 11 mais o 32. Ele rolou 43. Isso é bom? Me parece um bom número. Não dormiu, mas foi bom. Então não adiantou nada. Não, mas foi uma ótima rolagem. Mas não adjuntou nada. Mas valeu a tentativa. Você rolou muito bem. Olha porque só. Meu plano era a gente fazer dormir e aí a gente de boa enfiava estaca no coração. É. Joga no fogo! Ela não sentiu nada. Uhum. Ela não percebeu você. Ela tá ali segurando. Tá. Então, meio que a última coisa. Olha só, que eu... não vai funcionar. O sleep, então melhor nem gastar o slot. Por quê? Tá dizendo aqui: undead and creatures immune to being charmed aren't affected by this spell. O vampiro é undead, não pega. Mas aí no caso. No. Ah, então é, porque na minha ficha não diz que é resistente a sono. Ah, mas então, eu tinha que ter ligado. É resistente a charme. Não, então, mas é a regra mas do a charme. Mas a magia, ah, ok. É morto-vivo e criaturas que são imunes a charme não são afetadas por sono. Ok. Ah, então eu gastei à toa esse turno? Não, então, é o... Ah, poxa vida, mestre, você podia deixar ele refazer a ação, hein? Não, vai refazer a ação, não, vai esperar. Tá, mas eu posso, eu posso tocar minha musiquinha ainda, não posso? Pode. Ação bônus. Então... Eu vou tocar pro Malandro Will pra ver se ele dá um dano legal. No... Eita. Boa. Então, pera lá. Já estamos nesse nível de intimidade. Vamos pensar. Malandro Will. Relaxado antes do combate. E conseguiu saltar distante. Vai matar o vampiro com tudo. Yeah! Aí eu pode batendo... pegar uma inspiração pra você. Eu tô com uma mão presa, mas eu bato palma com a outra. Bate palma batendo... com a mão do vampiro. Eu tô batendo palma em silêncio, que eu tô invisível. Muito bom, cara. Vai lá, Jonas. E agora? Você tá ali com o braço. Eu vou tentar me desvencilhar. Vou tentar. Deixa eu ver. Eu não tenho nada que eu possa fazer, na verdade, muito. Olha, diferente. Se você fizer assim, ó. Sai. Peraí, eu não vi. Se eu fizer o quê? Isso. Sim. É, então eu vou tentar puxar e me afastar. Soltou. Ok. Eu achei que você perdeu o braço, pra ser totalmente sincero. Tá. Se eu me afastar, eu vou tomar um ataque de oportunidade, né? Você pode desengajar. Tá, então eu vou desengajar. Aí você anda tudo pra trás aí e fica felizão. Então eu vou andar tudo pra trás e ficar bem feliz, peraí. Deixa eu ir por coisa aqui. 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Bem feliz. Bem e feliz. Aí agora, Bazing, o que, que você pretende? Eu ia fazer um negócio pra proteger o Jonas, mas, né? Assim, é melhor... É bom, eu grito pra... Alguém, por favor, tenta impedir a... Mas não é a ressurreição, a... Como é que é o nome do negócio? Eu não consigo abrir a ficha do vampiro. É a restauração de pontos de vida dele. Eu não lembro como é que chama isso. Regeneração. Mas se a gente não causou nada... É verdade. Mas né, é bom impedir. Mas se alguém tiver água benta, uma coisa radiante, né? Mas então,
Eu lembro que eu tinha um negócio que eu afastava os mortos-vivos e que eu podia usar à vontade. O que que era? Fazia parte do meu domínio, fazia parte do meu channel divinity, eu não lembro. Olha, você tem sim que você pode expulsar os capeta. Mas... deixa eu ver aqui que você tem sim, sim. Cadê? Eu tô na sua ficha, eu vou achar. Cadê o negócio? Ué, mas a gente colocou na sua ficha. Nossa, a gente fez na sua ficha muito mal feita. Ícaro, pelo amor de Deus. Ó, criar e destruir. Espera que eu vou olhar no negócio aqui de clérigo, porque tem sim. Eu não gostei que no fim... eu sou mais próximo do vampiro. Achei que meu plano do sono ia ser tão foda. Tá nas habilidades, exatamente, tá nas habilidades de clérigo 2. Não, mas o plano do sono é foda. Se a gente conseguir dar dano nele e depois você mandar o sono, aí é foda. Mas ele é muito vivo. Mas é imune, não é? Por ser imune a Char. Ah, é verdade, porque ele é imune e fodeu. Habilidade, ritual, domínio, canal divino. Ah, achei! Canal divino. Então, tá isso daqui, ó. É, isso aqui mesmo, olha aqui, ó. Aqui, você pega o símbolozinho sagrado e manda ele a merda. Aí, se ele tiver a 30 metros de você, ele vai fazer um teste de sabedoria. Se ele falhar, ele vai correr igual um capeta de você, porque ele vai ter medo de você. Exatamente. Então é só você levantar o seu símbolo sagrado, mandar ele a merda e eu faço o teste. Eu vou fazer isso então. Então eu vou levantar o meu símbolo sagrado e falar: sai! Sai desse lado! Vai embora, vai de reto! Tô expulsando o demônio. Sai, demônio! Cara, se ele tomar... se ele tomar dano radiante de você, Bazinga, ele não consegue regenerar. E ó, eu tô pra dizer, Bazinga, que eu acho... cadê? Só vou conferir na sua ficha. Eu passei. Ele resistiu? Você resistiu. Fez? Ele olhou pra você, bateu o cabelo e... não foi dessa vez. Não foi dessa vez. E eu tenho mais alguma ação que eu posso fazer? No seu próximo turno você pode fazer isso de novo. Você pode fazer infinita vez aí. Tá. Mas eu posso andar, por exemplo, pra ficar um pouquinho mais longe aqui, ó? Não. Tá bom. Ah, não. Andar você pode. Ah, tá. Então eu vou andar sim. Gente, tô... agora, malandro. Cara, sou eu. Eu vou... Tô invisível ainda, né? Sim. Tá correr. Inspirado. E tô com inspiração. Eu vou correr até a criatura, em silêncio, vou dar uma estocada nela com a minha rapieira, aproveitar que ela tá distraída pela ação da Bazin, vou tentar dar uma estocada nela usando também a Booming Blade. E agora, como eu sou terceiro nível Swashbuckler, é Sneak Attack. Nice. Tem que pegar. Onde é? Pegou? Boa. Então, vamos lá. 8 de dano. Pera aí que agora tem que rolar. Sneak. Mas R é 2d6 ou 3d6? Agora com... 2d6, hein? Tô achando. Então tá, mestre. Deixa eu conferir. Claro que eu tô te roubando. Sacanagem, eu acho que é 2d6 mesmo. Não tem ideia. Cadê Rogue? Uou! Temaki, muito obrigado pelos resubs, seu lindo! Gente. Muito ele não pra você também, meu querido! Eu fiquei com vontade de ter Temaki agora. Eita.
Poxa, você tá cheio de coisa pra comer na sua casa e você vai me falar que eu tô com vontade de comer temaki. É muito específico, muito específico. Ó, eu tirei 12 de dano nele. Ok. É, ele tem uma energia vibrando em volta dele, uma aura, que é a Booming Blade. E cadê? Eu cheguei até aqui, né? Cadê? Deixa eu me mover. Sai, eu perco o Invisibility. Ok. E, cadê? E depois eu termino o meu movimento aqui, do lado do Torrey. E a inspiração não dá mais dano? Não deixa você dar mais dano? Ah, é. Pô, a inspiração dá mais um D4 de dano? Deixa eu ver aqui, Bardic Inspiration. Pô, é só pra acertar. Ah, é só pra acertar? Só pra acertar. É. É um D4 pra acertar, mas já tinha entrado com 18. Entendi. Mas você pode guardar esse DC, você pode guardar isso pra próxima rodada. Beleza. Beleza. Agora sou eu. Aí deu ruim, né? Depende, se não vier pra cima de mim, não. Mas por que eu não consigo... Ah, óbvio que eu coloquei o bicho na camada errada, né? Óbvio. Ai, meu Deus, colei vocês. Eita. Tudo. Eu dupliquei vocês, gente. Peraí. Ah, 8 contra 1. Não sei se sejam doppelgangers malignos nossos. Ok, malandro, ele para. Segue isso aí. Esse povo é terrível, né? Eu abro qualquer janela, eles imaginam assim: ah, a Josi fez pop-up de alguma coisa. Aí os bonecos se mexem. Eles acham, poxa. É que a gente tá parado. Aqui e ali, tá? A gente tá parado no mesmo quadradinho, a gente tá assim, ó. Tem perna nervosa. É. Tem perna nervosa. Ai, você vai ver perna nervosa que eu vou fazer agora. Eita. E ameaçou. Que porra é essa, Rafa? Rafa, volta pro seu quadrado. Não, voltei. Tá fugindo, né? Não me pega, não. Qual que é o seu CA, Rafa? Não sei o que é isso aí, não. O que é CA? Armor Class, lá em cima. Tem do lado de iniciativa. Não! Pela primeira vez, vocês veem, então, a criatura, ela vai correndo como da forma mais rápida que vocês conseguem imaginar. Enquanto grita atormentadora e bate com as duas garras sobre Bazinga. E vocês veem, então, um relampejo de luz. E na frente de Bazinga, uma bolha translúcida azul a protege. E na mesma forma que volta... A criatura, ela não consegue adentrar o campo mágico, o campo mágico some. O que a Bazinga tinha de especial? Eu tava com alguma skin. Proteção aí. Skin de escudo. Ah. É verdade, eu tenho um escudo mágico que ativa de vez em quando. Quando barra no CA ativa, mas é porque isso. Normalmente não tem funcionado. É o Wi-Fi. Não pega direito aqui debaixo da terra. Agora é o Torrey. Quão idiota é bastante. se eu usar o Silent Image pra criar a imagem de uma janela com um solzinho atrás pra assustar o vampiro? É muito maravilhoso. Ruim. Maravilhoso. Fantástico. É a melhor ideia que você teve até hoje. E aí ele fica distraído e a gente causa uns danos. Um solzinho de fazendinha, assim. É muito idiota essa ideia? Então, é porque meio que não é como se ela fosse um vampiro sempre, sabe? Ela era uma pessoa um tempo atrás, ela não sabe. Às vezes é o instinto. Não, tá. Então, o que eu vou fazer? Dá um segundinho. Eu vou me mexer e tentar tirar uma flecha. Mas eu tô com medo de acertar a Bazinga. Eu vou, por favor, não me acerta. Eu vou descer, então. 1, 2, 3, 4, 5. Acho que aqui, assim. Eu vou tentar atirar daqui. Ok. Eu não posso usar inspiração em mim mesmo, né? Não.
Então eu vou só atirar com meu longbow mais um. Vai lá. Agora vai pegar. Vim! Eu mirei no coração. Eu mirei no coração. Cara, sério. Rola o dano. Rola o dano. Eu vou, como é que eu rolo o dano mesmo? Aqui, né? Um clica no longbow. Tadinho. E tem outra coisa. Eu tenho só uma coisa. Eu posso usar Psychic Blades, que quando eu acerto uma criatura com um ataque de arma, eu posso usar uma inspiração bárdica pra causar um extra 2d6 de Psychic Damage. Por favor, repete. Eu tava ouvindo a produção, desculpa. Eu tenho o meu College of Whispers, que é do meu terceiro nível de bardo. Diz que quando eu acerto uma criatura com um ataque de arma, eu posso gastar uma inspiração bárdica. Mas eu não tenho inspiração bárdica, né? Não. Ah, então esquece tudo isso. Mas, Heitor... Oi. Você tirou um 20. Eu tirei um 20. Você pode dizer aonde acertou essa flecha? O coração, no coração, com tudo. Na horta. E o que aconteceu assim que essa flecha atingiu o coração? O vampiro virou pó. Ok. O vampiro virou pó. Caraca, mais uma hit kill assim mesmo, que coisa linda. Diante de seus olhos, a flecha de Torrey finca. E então, Bazinga vê somente a poeira e a flecha caindo no chão. Então, você... Grande herói, Torrey, matou num one hit só. Vampiro não era de nada, todo ouro agora é nosso. Eu falei que pular o buraco era uma boa ideia. Todo mundo me chamou de louco, mas eu agradeci os espíritos que eu venci. Aí eu bati no palma. Meus parabéns, estava na hora. Parabéns, Torre, parabéns. A reverência foi forte demais. Então, enquanto o bardo canta a música, vocês se recordam de uma coisa. De que aquela moça disse, e o que, que Bazinga leu nos murais, a morte é a vida eterna. Mas mesmo quando vira pó? Por um tempo você ainda tá morto, mas é um negócio ali, tipo, o que, que vocês vão fazer? Pegar vocês todo podem reparar. Correndo. A gente tá trancado. Mas vocês podem reparar uma coisa. Eu quero rolar uma percepção, não vou dar isso de graça, não. Rola uma percepção. Eu acabei de matar um vampiro aí. Virou pó. Vamos rolar uma percepção pra ter as coisas entregues assim. Onde que é mesmo que é percepção? 18, tô esperando um 18. Eita. Teve um 13, não serve um 13, não? Porra, um 20 aqui, olha aí. Cacete, tá aí, ó. Tá aí. Bazinga, chegou. Você, ao ver o pó cair ao chão, você lembra de tudo. Passa diante dos seus olhos e você entende por que o fogo do ouro, o fogo que queima para sempre. E você entende por que elas colocaram, elas não iam sobreviver à irmã delas. Então elas iam morrer e voltar no ciclo. E toda vez que elas voltassem, elas iam continuar morrendo. Por isso fogo, porque elas, sempre que elas voltassem, elas morreriam logo. Então você põe o pó dentro do fogo, porque senão... Gente, ajuda, joga! E que ninguém espirre perto disso. Agora que nós entendemos mais sobre o que tá acontecendo, eu acho uma boa ideia trazer o cadáver da cobra pra jogar no fogo, hein? Mas tá fechada a porta ainda. Não, mas quando abrir... Como vocês pretendem abrir? Eu já pintei a porta lá. Não, você não tinha tinta. Não começa com essa história, não. Peraí, é mais importante. Eu vou pegar ouro. Ok, vocês conseguem se montar de ouro o máximo que vocês conseguem carregar.
Quanto que é o máximo que eu consigo carregar? É, só pra gente anotar quanto é que é o máximo. Ah, vou dar 50 peças de ouro aí pra cada um, de são umas moedas diferentes, mais finas. Beleza, não tem nenhuma joia não? Poxa vida. Não. Droga, só ouro mesmo, porque a intenção era derreter ouro. Tá. Peças e eu vou olhar as paredes pra ver se tem alguma rachadura, que tenha saído algum vento, alguma coisa assim, pra ver se tem alguma parede secreta, alguma outra saída. Não, só aquela porta mesmo. Ó, gente, que é tem sangue. Ranhuras. Eu acho que a gente precisa jogar sangue nessa porta. Quem aí tá mais nutrido? Não sobrou nada do, não sobrou nada do sangue no centro da sala, de onde tava o cadáver do vampiro? Tá não, preto. Era seco. Ah. Tá, alguém vai ter que fazer um cortezinho. Cortezinho, gente. Tranquilo. Na mão. Mas, Zinga, você é a mais bem nutrida. Eu não, eu sou baixinha, tenho menos sangue que vocês. Tá bom, eu pego uma pontinha de uma flecha e eu faço tipo um cortezinho assim na parte mais de boa da mão e espalho na porta. Então, é aquela coisa. Fazer um cortezinho pra fazer teste de glicose, teste do pezinho, e entregar na porta. Não, não vai dar certo. Pode fazer que eu te cure depois, eu falo pra ele. Vai ter que rolar. Vai ter que rolar um ataque na própria mão, com uma adaguinha. Eu não tenho adaguinha, eu só tenho uma rapieira. Eu tenho, não seja por isso, eu jogo uma adaguinha pra ele. Toma aí! Vai ter que rolar aí um D6 aí pra dar de dano na mão. Como é que eu escolho fazer um D6? Você vai colocar barra R espaço 1D6. Peraí lá, barra R espaço 1D6. Só lembrando, eu passei a daguinha no fogo antes pra esterilizar. Legal! Boa. Boa, e umzinho, tá bom, o suficiente. Umzinho, é, não, eu com o Rafa que rolou ainda. Ah, não, eu. Rolou um 5 ali, tirou da vida aí um 5. Peraí, que eu mesmo faço isso, porque eu faço questão. Aí você vai lá, passa, o sangue escorre, a porta abre. Topzera. E vocês voltam, então, para aquele outro cenário. O cadáver ainda tá morto? O cadáver, ele ainda está morto. Ok, cada um pega um pedaço. Um pedaço do cadáver? Ou melhor, alguém corta a cabeça dele agora. Não é mais fácil jogar no buraco? No buraco ele vai voltar. A gente corta. Como que ele vai voltar? O buraco é infinito. A gente corta a cabeça e joga os dois no buraco. Cara, vocês estão muito loucos nas ideias. Vocês querem cortar a cabeça de coisas mortas. Opa, não, eu apertei no longbow sem querer. Errei, é aqui, ó, rapieira. Vou tacar. Nice. Você vai cortar a cabeça? Você corta a cabeça do bicho. Cortei a cabeça dele. Ele tá um vampiro agora. Ele tá falando, tá tirando flecha. E aí eu acho que tem que pegar o maluco. Eu cortei a cabeça dele, então? Cortou. Ok, eu pego e arremesso no buraco a cabeça dele. Ok. Olha pro Mandruil e falo, pronto. Talvez eu tenha perdido muito sangue, eu não sei. Eu acho que a gente não conheceu você direito, cara. Você tá com umas tendências meio assassinas. Será que não foi você que matou o Goblin? Eu fiquei animado com a minha vitória. Eu tô me deixando levar pela empolgação. Eu tô com medo, cara. Eu tô com medo. Eles estão ali na sala com os desenhos, um corpo sem cabeça e a porta se fecha. A porta qual? A porta aqui da escada. Ah, tá. Meu, agora é pular o buraco e partir pro abraço. É, agora é voltar. Amarra a corda aí, segura, vamos embora. Bazig, se amarra em mim. Vocês vão deixar o corpo ali. Já cortaram a cabeça. Vamos jogar no buraco o corpo também? Joga o corpo no buraco. Não é como se a gente pudesse jogar ele na fogueira agora. É. Tá, jogou no buraco. Então, beleza. Então a gente vai pular o buraco. Só rolar. Antes de próximo olhar pra todo mundo. É, só que pra a gente acertar entre nós. Nós somos bons ou não somos? Qual é o que eu tô pensando da vida? Eu não sou bom, não. Não sou bom, não, né? Ei, então tá bom, sou pirata. Nós não somos bons. Nós somos excelentes. Nós somos ótimos. Resposta certa. Eu pulei. Seguinte, rolou a acrobacia, não tirou. 5 pra baixo, conseguiu pular.
Vamos fazer o esquema da corda, né? Não, já pulei. Já pulou, Jonas já foi, já tá do outro lado. Já tá. Meu, eu tô sentindo aqui. Que depois disso eu vou o cair. O Ramon tá como? Eu dei um mortal, eu dei um mortal. E cai de novo. Ele é a própria Daiane dos Santos. Eu tô muito sentindo que eu vou errar essa porra desse pulo. E vai cair junto com a cabeça do não, bicho. Foi, show. Foi, ufa. Ah, foi todo mundo. Estão do outro lado. E aí? Vamos sair agora. Gente, por mais estranho que pareça, vocês chegam lá e a Rosa Guimarães, ela já tá com uma outra roupa. Ela já tava, tipo, ela montou acampamento. Tava comendo umas coxas de frango grandes, assim. Ela olha pra vocês. Já era tempo de vocês aparecerem? 3 dias? Eita. 3 dias. Eu sabia que a gente ia demorado pra pular o buraco. Eu não tinha noção que era isso. É, mano, Dona Rosa, você falou que ninguém ia embora. Se ninguém voltava daqui, 3 dias é pouco. Não esse. Eu falei disso da outra masmorra. Ah, essa aqui era fácil. Essa aqui todo mundo volta. É. Essa aqui é o que os saqueado. Turistas vão, é. Essa aqui é masmorra for dummies. Tira uma foto minha em cima do dedão, galera. Eu começo a me exibir pra Guimarães dos meus feitos de ter matado o vampiro numa flechada só. Então os aventureiros, eles retornam da dungeon ricos. Ricos de experiência, de dinheiro, ricos. Mas eles ainda perecem da ganância. E ainda existe uma coisa que eles não têm. Eles não têm o tesouro dos sonhos deles. Então eles vão continuar prosseguindo. Mas isso no próximo episódio de Carta ao Assassino. Muito obrigada pela presença de vocês. Esse é o final do terceiro episódio. A gente então... quer dinheiros e a gente ainda quer ovo de pterofodas. Eu tô comendo um pedaço do frango que a Guimarães Rosa tava comendo. Que ela já tava ali, ó, um tempão esperando vocês. Ela caçou o próprio franguinho, fritou o próprio franguinho. Mas agora que fechou, a gente teve noção que passaram 3 dias lá dentro, ou pra gente lá dentro o tempo passou diferente? Passou diferente? Cara, tem muita coisa ali que vocês têm que se perguntar. Muitas coisas que vocês precisam se perguntar. Principalmente você que está assistindo. Porque o assassino, ele está entre nós. E eu deixei bem claro para todo mundo que o assassino não é um NPC. Falei isso na última sessão e falei hoje também com a galera do Tier 2. No vídeo que eu postei para ele sobre carta assassino. Então votem na Gina. É Gina, pode ser. Gente, botaram horrores no Heitor ali, ó. Eu percebi. Só porque eu me entreguei ao instinto de cortar fora a cabeça, que eu achei que todo mundo tava querendo. Mas aí eu corto e eu sou louco decepando o cadáver. Não é aquela coisa, né? Ou porque ele quis atirar flecha na gente. Não, eu vou atirar flecha pra passar corda. Eu falei pra você deitar no chão antes. Deita no chão aí antes. Aí baseia, você ficou muito lado. Peraí, vou tirar uma flecha. 9 meses! Ai, meu Deus, Igor! Já é um pode filho, já. Filho! Ah, é, pô? Então, peraí. Já que 9 meses é muito... Pronto. Uou! Agora você... Eu não sei nem o que acontece com a criança ficar tanto tempo na barriga. Não, porque eu nasceu já há 10 meses, já tô completando um mês. Já foi batizado? Quem é o padrinho? É. Padrinho, muito obrigado, Amon. Muito obrigado, Igor. Valeu muito, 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 muito. Galera, eu vou aproveitar pra fazer o meu jabá já de primeira mão, assim. Isso aí, deixa pro Ícaro colocar o jabá na tela. Galera, muito obrigado por assistir o terceiro episódio de Carta do Assassino. Lembrando que já tá lá no Dropbox da galera que é Tier 2 o vídeo
comentando sobre a campanha e também todas as peças para montar esse grid que vocês podem jogar nas suas mesas, principalmente quando sair o PDF, né, com a campanha Cartão Assassino completa para vocês. Eu quero lembrar que dezembro está chegando e nós já estamos preparando o Vertente do Amor, que é a nossa campanha de caridade que acontece em dezembro. Então, já vai se preparando, que a gente está fazendo umas paradas bem iradas para todo mundo. Eu preciso agradecer ao Cirino, que nos abrilhantou com essas artes maravilhosas, e também avisar... Eu tenho mais algum aviso? Que saiu hoje o podcast com Vinzão e com Lustosa conversando sobre o Diversão Offline, e a gente fala tudo sobre eventos de RPG e o que acontece nesses eventos. E eu tenho que agradecer muito ao Torre Vorpal, que acabou de se tornar se tornar sub do canal. Muito obrigado, seu lindo. Não esquece de dar uma olhadinha aqui nos vídeos, que são exclusivos para sub, para você participar do nosso grupo. Porque lá no grupo acontece várias coisas legais. Você escolhe... A gente está decidindo lá quais vão ser os talk shows que vão acontecer no Vertente do Amor. Então, não deixa de colar lá no grupo do Facebook. E agora eu vou passar a bola pro Ramon. Opa, Ramon, uma caixa de oportunidade. Cara, brigadaço pelo convite mais uma vez. Valeu, Josi, valeu, galera da jogabilidade. Cara, uma honra jogar com vocês. Tá muito divertido, velho. Muito divertido mesmo. E Heitor? E Heitor, é verdade, Heitor do Overloader. É. Cara, é dois canais gigantes, né? Brigadaço mesmo, tá jogando com vocês. E falar que vocês querem ver mais RPG de mesa, o Perdido no Play é um canal focado em RPG de mesa. A gente normalmente tem streams todas as quartas e todos os domingos. E então vai lá, cara, a gente joga de tudo. Inclusive a campanha que a gente começou agora tá muito maneira, é Tales from the Loop. É uma criançada nos anos 80 jogando aventuras estilo Stranger Things, Super 8, Goonies, e tá maneiríssimo, cara. Pega no YouTube que já tem episódio 1 lá, episódio 2 tá indo. E vocês vão curtir. Valeu, obrigado. Segue aí e segue nós. Valeu. Heitor. Oi. Eu tenho um site focado em games chamado overloader.com.br. Overloader sem o E no final. Escreve que nem Tumblr ou Grindr. E a gente tem podcast, a gente tem vídeos, tem dois podcasts por semana. Um é mais sobre games, outro é sobre cultura pop. Tem live toda dos podcasts, tem live toda sexta. Então, se você quer ouvir mais da minha voz e quer ouvir mais sobre games, acessa overloader.com.br e é isso. Eu faço parte do Jogabilidade, no qual o André vai falar mais. Brilha, André! André! Oi! Então, é isso aí que o Rafa falou, Jogabilidade, site, jogabilidade.de, é também um canal no YouTube, youtube.com/jogabilidade. A gente produz principalmente podcasts, mas também bastante conteúdo em vídeo. Então você pode acompanhar nosso trabalho lá nesses dois locais. Você pode procurar por Jogabilidade no seu agregador de podcasts, vai achar nossos podcasts lá, ou no Spotify, né? Spotify agora também é um lugar viável aí para se escutar podcasts. E acompanhar os nossos podcasts, que são principalmente focados em jogos, mas a gente também fala de cultura pop e outras coisinhas. E a gente também tem programas ao vivo aqui na Twitch, twitch.tv/jogabilidade. Onde a gente faz lives. Eu tenho jogado bastante Kingdom Hearts, sofrido bastante. Muito, né? Mas é para as pessoas irem pro site, André. Você tá afastando aqui. Exato, né? Mas é. E o Jogabilidade. A gente também tem uma. A gente também tem uma. Volta Rock Band. Quando eu não estou jogando Rock Band, a gente também tem uma campanha de RPG também de D&D quinta edição. Que a gente faz de 3 em 3 semanas, também no twitch.tv/jogabilidade. Você pode acompanhar aí. Velho, ontem tinham mais de 500 cabeças lá com vocês. Cara, ontem vocês jogaram quase o dia inteiro, né? Foram umas 5 horas e meia. Foi show. Bateu 2K em alguns momentos. Foi bem... Quando, é o bom de ficar na home do
do Twitch, eles deixam uma parada visível pra muita gente. E é legal porque é uma galera que muitas nunca nem ouviram falar de D&D, de RPG de mesa, sabe? E isso foi o motivo que fez eu criar meu canal na Twitch com RPG de mesa. Porque antes eu só tinha podcast com RPG de mesa. E quando eu vi a galera conhecendo RPG e vindo perguntar o que as pessoas estavam jogando, eu falei, pô, velho, é aqui. É, não, ontem chegou um cara lá e ele falou, ué, mas o que as pessoas estão fazendo aí? E aí explicaram, né, pra ele, ah, estão jogando RPG, é uma história colaborativa, né, imaginação. Aí o cara respondeu, ah, sim, bom, na minha opinião, esse negócio de brincar de imaginação é meio criancice. E aí ficou pensando. Diz o cara que está na Twitch procurando joguinho. Bom, velho. Maravilhoso. E... volta pra tela onde tá todo mundo. Muito obrigado a todo mundo e é isso. Beijo.